Fala aí pessoal, meu nome é Darwin Brandão. Nesse canal a gente fala sobre Linux, tecnologia e segurança da informação. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa aí seu like já se inscreve aqui no canal. né? Então, no vídeo de hoje, eu vou estar falando sobre uma pequena aventura que eu tive ontem com as GSIs, que são as imagens genéricas de sistema, é, para dispositivos Android. Então, no caso, eu estou usando um Motorola One de 2018. É, ele já é bem antigo, né? Como vocês podem notar. E eu tive uma certa dificuldade, eu passei o dia todo ontem é, instalando o sistema, desinstalando, testando um monte de coisa. E bom, é, deu certo. E eu queria mostrar aqui para vocês como funciona. Antes, eu vou mostrar para vocês o resultado final. Deixa eu tirar minha cara. Opa, pausei o vídeo, o vídeo não. Pausei minha webcam aqui. Então. Deixa eu botar aqui minha senha. Bom, esse aqui é o Lineage OS 17 com Android 10 Porque esse aparelho é antigo, né? O Android 11, 12 e o 13 não funcionaram muito bem Então dá pra ver que ele é um sistema bem enxuto, né? Tem pouca coisa nele Esse NeoStore eu que instalei, esse Treble eu que instalei, Termux também e esse mu também Então todo o resto é, é o que já vem instalado por padrão aqui no sistema Funciona muito bem é... A única coisa que não funciona para mim é a câmera e o flash, na verdade. você até testar aqui. É o flash fica desabilitado, porque não funciona. Mas enfim, é... se o seu aparelho é antigo você quiser brincar aí com imagem genérica de sistemas, acho que vale a pena aí para vocês estarem instalando uma GSI. Então, ok, dito isso. Vou deixar. Vou deixar aqui de lado essa janelinha e eu vou estar falando aqui sobre o como que vai funcionar. Eu preparei um roteirinho. É raro preparar um roteiro, mas hoje eu preparei e para deixar bem claro sobre o que, que eu vou falar e sobre o que, que eu não vou falar. Vamos começar pelo que, que eu não vou falar, né? Desbloqueio de bootloader. Eu já desbloqueei o meu. Eu não vou bloquear de novo para ensinar a desbloquear. É complicado, varia de aparelho para aparelho. Então é, eu não vou conseguir resolver o problema de todo mundo é, com isso daqui. Então eu preferi não arriscar ali bloquear meu bootloader novamente Vocês cê podem, podem estar procurando aí é, no Google No seu buscador favorito E se vocês quiserem um canal aí para começar a pesquisar sobre isso Vocês podem vir no Vega Data Ele é um canal de YouTube que fala só sobre Android É brasileiro, gosto bastante E fica aí a recomendação Com certeza vocês vão encontrar alguma coisa útil ali nesse canal então, além disso, a gente tem aqui backup. Vocês vão ter que fazer backup do seu aparelho, de todas as fotos, vídeos, mídia, tudo que você quiser. Ou se você for um usuário mais avançado, você pode fazer um backup das partições do Android, que aí você vai fazer backup inclusive do sistema é, nativo e tudo mais, desde o bootloader até as suas fotos e vídeos, tudo que está nesse meio de campo aí vai, vai estar sendo feito backup. Então eu vou estar falando sobre isso nesse vídeo, que é ensinar a baixar uma stock ROM, que é a ROM original, caso dê ruim, e provavelmente vai dar ruim é, algumas vezes aí, você vai ter que reinstalar ela e depois instalar de novo a GSI por cima e tudo mais. Caso dê algum problema, é importante ter uma stock ROM do seu aparelho original ali, é, para garantir que, na pior das hipóteses, pelo menos. Você consegue instalar o Stock ROM de volta e ter seu aparelho funcionando. Então, vou ensinar também a baixar a GSI, a apagar as partições ali para instalar a GSI, aí fazer a instalação dela e testar. Então, vamos lá. Esse vai ser o vídeo de hoje. Tomara que dê certo. É, não tem garantia de nada porque isso aqui não é uma ciência exata, né? Mas eu vou estar deixando os links aqui na descrição e se você quiser se aventurar com isso aí junto comigo, é, bora pro vídeo. E também lembrando que eu não me responsabilizo por absolutamente nenhum dano que vocês vão é, eventualmente causar aí no celular de vocês. Esse vídeo aqui é para usuários mais avançados e pessoas curiosas que têm aí à disposição um aparelho descartável, que não é o meu aparelho principal, eu já tenho celulares mais novos do que, do que esse. Então é isso daí, vamos começar a brincadeira. Então, o primeiro passo é baixar a stock rom. para isso vou deixar o, as anotações de feitas por esse carinha aqui, inclusive eu não falei dele, é, ele tem dois vídeos que eu acho que são importantes, que é esse daqui colocando a Stock ROM, né, o, o sistema original de, de volta no celular usando o Fastboot, e ele deixa aqui as, é, a, o site, Vai estar tá tudo na descrição aqui também, tá? Mas estou mostrando aqui de onde eu peguei. Esse aqui é o site de onde ele arranjou o Stock Home. E aqui são as anotações dele, que que inclusive é o que está aberto aqui, ó. Está aberto aqui. E tem um outro vídeo dele também que é importante. Que é esse. Insta, é, ele ensina a instalar GSI da Lineage OS no Android, só que o dispositivo dele é mais novo, então ele teve menos problemas. Mas de qualquer forma tem as anotações dele aqui que tem comandos que a gente vai estar tá utilizando, e é essa daqui. Então beleza, é, vamos dar início. Primeiramente vamos baixar a nossa stock ROM, e para isso tem esses dois links para eu na descrição que é o link que ele botou lá no vídeo dele, e o vídeo, e outro link aqui que é para celulares mais antigos, como no meu caso, né, são celulares que já, toda vez que, toda, todo celular que pa, já passou de 5 anos desde o lançamento dele, é, vai aparecer outro site aqui, então esse site, esse primeiro, ele só tem celulares, é, Stocking Homes de celulares mais novos, e esse aqui, tem só de celulares mais antigos, então eu vou estar utilizando esse segundo. No caso de vocês, talvez o ideal seja usar o primeiro caso seu aparelho seja mais novo, né? Caso tenha sido lançado em menos de 5 anos. Então beleza, o site é esse daqui. A gente clica em firmware. No meu caso é o Motorola é de 2018 e o modelo dele, o nome dele é Odin. D-E-N Daí beleza, aqui a gente tem duas opções: com é o Blank Flash, que é caso você precise recuperar o seu bootloader e tudo mais, não é o nosso caso hoje. E tem o Stock Home, é, que é o sistema que a gente precisa. E clicando aqui no Oficial, a gente tem uma série de opções. A gente escolhe aqui o hatch BR, porque eu comprei o celular aqui no Brasil, então é essa opção que faz mais sentido. E aqui tem uma série de versões né, do sistema. O ideal. A gente sempre pegar a mais recente, né? Essa é primeira de 2018 e essa última é de 2021. Eu já baixei ela, então basta clicar baixar e extrair, né? Numa pasta aí no, no, seu, no seu computador. Então deixa eu mostrar aqui. Ó, o meu tá aqui dentro de Stockholm. Eu baixei o Blank Flash, caso desse algum problema também, mas é, no meu caso é este daqui, ó. Essa aqui é a pastinha com os dados baixados. Deste arquivo aqui. Então vamos lá, a gente já tem aqui o, o arquivo da rom baixado e extraído na nossa pasta. Então agora a gente precisa ir para o próximo passo que é baixar a GSI. Aqui, no meu caso, eu vou estar usando a Lineage é, OS 17 porque ela é a única que tem o Android 10, se eu não me engano. E esse celular ele é antigo, então ele não, não funciona muito bem com Android 11, 12 e nem com 13, que é o último, né? Para isso, tem esse outro site aqui que o, o Chris, que é o carinha daquele vídeo, botou aqui na nas anotações dele, né? E eu deixei o link aqui também na descrição, para quem quiser. É... E quando você clicar nesse link aqui, vai abrir este GitHub. E aqui tem uma lista de várias GSIs que vocês podem estar baixando para o seu sistema. Eu recomendo vocês baixarem ali uh, para o Android que funciona é, nativamente no seu celular. No meu caso, aqui era o Android 10. Então, por exemplo, eu posso ignorar aqui o Android 13. E aqui tem uh, é, GSIs oficiais e não oficiais. Né? Então, se no seu caso for o Android 13 que já está instalado no seu celular, vocês podem olhar tanto aqui quanto aqui daí tem Android 10, 11 12 aqui no meu caso a Lineage 17 não está aqui essa 18 é do Android 11 essa aqui é 19 é do Android 12 então a gente pode vir mais para baixo tem mais Androids 12 aqui Android 11 aí tem oficiais do Android 10 e Android e as não oficiais Bom, aqui para vocês talvez não estejam aparecendo todas as opções porque eu cliquei nesse Legacy GSIs aqui, né? Então vocês vão rolar aqui para baixo, vai passar o Android 10, 11 12 e vai chegar aqui no, no Legacy, né? Eu clico nela, eu vou até chegar aqui no Android 10 e a que eu baixei foi esta daqui. Beleza, a gente tá aqui na... na... Na página para fazer o download, aqui tem uma série de informações que é bem importante para te ajudar a escolher qual desses arquivos é o ideal para o seu celular, né? Então, para isso, eu vou estar ensinando vocês a usar um aplicativo que foi feito justamente para esse tipo de coisa. Que é, deixa eu botar assim aqui no meu celular, né? Então, está aqui a telinha dele. É, eu tenho a Neo Store já instalada, mas caso você não tenha, vocês podem vir aqui na, no GitHub deles. Que é só jogar Nel Store no Google, né? É esse nomezinho aqui em cima e vai cair no GitHub. Então, ó, deixa eu fazer o caminho ao contrário. Joguei Nel Store, primeira opção. Aí você rola aqui para baixo, vai rolando aqui para baixo, rolando até chegar em Releases, né? Você clica aqui em Releases. Aí vai ter um monte de informações tudo mais. Você clica nesse ponto APK. Daí ele provavelmente vai fazer download e vai pedir uma permissão para o seu navegador instalar aplicativos. Aí você dá permissão tudo mais, beleza? Aí ele vai instalar, clica em install. Enfim, aí ele vai abrir a loja, ela vai carregar repositórios tudo mais. Então, no caso de vocês pode demorar um pouquinho mais do que no meu caso aqui. Daí, ela carregando é, as informações, podem pesquisar por Treble Info, desse jeito aqui. Vai ter esse aplicativo, vocês clicam nele, aí vai ter a opção aqui, onde está escrito Launch, aqui é, vai estar tá escrito Instalar, né? Você pode instalar, aí você vai ter que dar permissão de novo para esse aplicativo poder instalar é, outros aplicativos do seu celular. No meu caso já está instalado, eu vou dar Launch e aparece esta tela aqui ela é, mostra aqui ó, que a imagem genérica de sistema foi encontrada seu dispositivo suporta o projeto Treble e esse tipo de imagem o tipo de imagem que seu celular precisa é este arquivo aqui no meu caso ele é um pouquinho diferente disso aqui tá? é, ele não funcionou exatamente com estes modelos aqui mas já vou explicar o que, que significa essa primeira parte aqui é a arquitetura é ARM 64 no meu celular essa segunda parte são as partições. No meu caso, tem a partição A e tem a partição B, né? são duas partições que tem de sistema no meu celular. Em alguns casos só vai ter uma partição que vai ser a partição A. Mas assim, a representação AB não existe nesses arquivos, tá? é só B. Quando, é... Quando tem só escrito tracinho B, é... significa que tem a partição A e a partição B. E esse VNDK Lite, eu não sei exatamente o que ele é, mas no meu caso, aqui, este essa imagem de sistema ela não tem essa opção, mas ela funcionou, deu tudo certo. Só que com sistemas mais novos, com GSIs mais novas, se o seu celular precisar de VNDK Lite, você vai precisar baixar o arquivo que tem o VNDK Lite, beleza? Então, vou botar isso aqui de lado. E aqui embaixo a gente tem mais informações que a gente pode estar tá utilizando para escolher esses arquivos, que é. Bom, a gente já sabe que meu celular tem duas partições, então, no caso, vai ser um tracinho B, né? Aqui, ó, é o nome do arquivo. Então, por exemplo, aqui, esse, é, cadê? Treble, tracinho ARM, tracinho AVS. Nesse caso, é só para quem tem uma partição no celular. Nesse tracinho B aqui, é para quem tem duas partições. Aqui é duas partições, uma partição, duas partições e uma partição, beleza? Então isso a gente já entendeu. Agora o que que significa esses Vs, né? Tem V, alguns tem Vs, outros não tem Então se tiver o V é porque ele é a versão Vanilla, então ele não tem nenhum aplicativo do Google. É, se for G ele tem aplicativos do Google e se for O ele tem Android Go. Eu não sei exatamente o que, que é isso, tá? E se for F, aparentemente ele tem um tal de micro G e aplicativos open source, é, substituindo os aplicativos do Google. Então, ok, agora tem mais uma parte que a gente precisa decifrar aqui, que é esse S. O que, que é esse S aqui? É, onde está esse S? Pode ser um N, pode ser um S ou pode ser um Z. Então, se for um N, é porque o celular ele não tem super usuário, ele não vem roteado. Se tiver S, é porque ele vem roteado. Se tiver Z, é porque ele foi construído com essa coisinha aqui que eu nunca ouvi falar. Então, <laughs> Daí, o nome do arquivo ele pode conter também o de Decalite. No meu caso, ele precisaria, mas essa imagem antiga ela ainda não, não tem. isso daí. Mas ela funciona, tá? Daí tem a opção Secure e tem a Personal. Então, a Secure tem o super usuário removido e tem maiores chances de passar na Safe Então aplicativos como apps de banco, Uber e tudo mais, esses aplicativos que não funcionam geralmente em GSI tem uma chance maior de funcionar. E enfim, é isso. É, baseado em tudo isso, eu já sei qual que é a minha opção aqui, que é a ARM64, que é a o, o arquitetura do meu celular. Daí é B, porque o meu celular é um AB, é V. Porque aqui a gente precisa. eu quero ele vanilla, né? Poderia ser outras opções, mas eu quero ele sem nenhum aplicativo do Google. E S para ter root, para vir com é, super usuário. Então, beleza. Eu clico aqui, eu baixo, né? No meu caso já tá baixado. Demora um pouquinho para baixar. Ó, tá baixando aqui agora. Eu vou baixar de novo, só para fins didáticos. Né? Então, downloads, Android. É vídeo salvar caramba vai demorar tudo isso bom é, se vocês pegaram a ideia vai baixar um arquivo .xz eu não vou esperar tudo isso aqui não vou cancelar o download porque eu já tenho baixado e meu computador travou o OBS está totalmente mal otimizado e só quando o OBS está aberto meu computador começa a travar loucamente então, é, a imagem que eu tenho, essa daqui, ó eu vou copiar ela aqui para dentro da pastinha de vídeo Mas como que funciona? Esse arquivo .xz, quando você for baixar ele Deixa eu até ver se eu tenho a versão .xz aqui, não tenho Quando você for baixar ele, ele não vai estar tá com esse ponto .img, para você extrair ele Você vai vir vai clicar com o botão direito aqui no, é, no diretório em que você baixou ele, vai vir abrir com o terminal Daí vocês vão dar o seguinte comando Que é xz para d Aí você passa o nome do arquivo No meu caso já está extraído Mas aí quando você fizer isso ele vai gerar um, um arquivo .img Tá, já estou me estendendo um pouquinho demais essa parte Feito isso é... Vocês vão ter aqui o um arquivo .img E a gente já pode começar a trabalhar Nas próximas etapas aí Do, do nosso vídeo, né então baixamos a GSI e baixamos a stock ROM. Agora a gente precisa apagar as partições. Então ó eu vou mostrar aqui como que funciona. Mas eu vou ter que pegar talvez uma outra câmera. Então eu vou pausar o vídeo e eu já volto. Pronto, eu tive que tirar a minha cara para botar é, meu outro celular como uma câmera que filmando. É, o Moto One, que é o celular que eu vou estar usando aqui para fazer aí o vídeo, então, é... beleza, o que a gente precisa fazer primeiro, então, é colocar esse celular no modo. De... É, reiniciar ele no bootloader, né? Então, para fazer isso é bem simples, pelo menos nesse celular é... é assim, em outros celulares pode variar, mas basicamente você segura o botão de Power, enquanto você aperta junto, um dos botões do volume, tá? Então, no meu caso, é o volume para baixo. Ele vai tirar um print aqui, mas... Tanto faz, né? Já vamos apagar tudo isso. Então, estamos segurando. Aí ele vai... Até ele reiniciar, tá? Aí ele apagou a tela. Daí ele vai reiniciar nessa outra telinha aqui. Essa é a tela que a gente quer. Feito isso, deixa ele de lado aqui. E vamos começar a brincadeirinha, né? Então... Vamos lá, aqui a gente tem o... as anotações do Chris, que é o que eu me baseei para fazer este tutorial. Então vamos começar, né? Vamos copiar este comando aqui, esse Wget, que ele vai baixar uma imagem lá do Google, na parte de desenvolvimento lá do Google. Deixa eu abrir um terminal aqui nessa pasta, né? Então eu vou colar aqui o wget e dar o Enter para ele fazer o download. E ele vai baixar um arquivo chamado vbmeta.img. Tranquilo? Feito isso, a gente vai começar a apagar as coisas aqui e substituir, né? Então a gente vai estar tá usando o comando fastboot. Se vocês não tiverem esses comandos, que é o ADB e o fastboot, vocês vão ter que instalar, através do repositório padrão de vocês, uma coisa chamada Android Tools, que é o Android Tools. Vamos ver se tem aqui no DNF por padrão. Eu tenho quase certeza que sim. Ah, ele vai, ele vai atualizar. Odeio o DNF, cara. Bom, é, tá. Eu dei um Ctrl C, ele já pulou aqui para o que me interessa. Então, sim, nos repositórios padrão aí dos Linux, tem esse Android Tools, que é um pacote que você vai precisar para estar funcionando beleza então a gente vai colar esse comando fastboot aqui e o que, que ele vai fazer ele vai desabilitar a verificação de integridade do sistema porque geralmente os dispositivos eles têm uma partição que é a partição vbmeta que serve para verificar a integridade do sistema para caso ele tenha sido alterado ele não iniciar. Então, a gente precisa desabilitar isso. É uma medida de segurança, né? Mas segurança aqui não é o que a gente quer. O que a gente quer aqui é brincar com a tecnologia. Então, a gente vai desabilitar essa verificação e... E vai flechar. A gente vai substituir, né? O que há dentro dessa partição VBmeta com o conteúdo que a gente baixou lá do Google, né? Então, beleza. Ah, verdade. Outro detalhe. É, esses comandos, eles precisam ser rodados como é, administrador. Então... Vou pausar aqui só para botar minha senha. Que eu não quero ninguém ouvindo minha senha. Coloquei a senha. Dei Enter. Pronto, sou root. Agora eu que mando aqui nesta paradinha. Então, vamos lá. Botão direito, cola. Roda este comando e ele vai dar aqui, ó. Reescrevendo, bebê meta, tudo mais. Beleza. Ok, ok. Isso que a gente precisa ver. Daí. Depois disso, a gente precisa dar um fastboot, reboot, fastboot. No meu celular em específico, eu não sei porquê, ele não funciona este comando. mas Tanto que se eu der OK aqui, ele vai falar é, failed. Só que eu vejo isso em todos os outros tutoriais, então é importante aí você fazer para funcionar no seu. No meu não funciona, mas eu acho que o meu caso é exceção. Então, como no meu caso não funciona, vamos dar um fastboot, reboot, bootloader. Mesmo. Então ele vai reiniciar. Inclusive, deixou eu... Caramba, muita janela aberta, né? É... é que não deu tempo, mas ele desligou e ligou de novo na mesma tela. Então eu vou deixar o terminal aqui em cima desta paradinha para vocês irem vendo exatamente o que eu estou fazendo. Tranquilo, vou limpar a tela aqui, abrir o navegador novamente e apagar uma série de coisas. Então vamos copiar todos esses comandos que ele vai deletar a partição lógica chamada product. Aí vai apagar a product A, product B. Aí ele vai apagar os dados de usuário, por isso que é importante fazer backup, né? Vai apagar o cache de sistema. Então, aqui ó. Vamos lá, só apertar enter. Ele vai falhar porque muitas dessas partições eu não tenho, por exemplo, a partição product eu não tenho, a product A eu não tenho e a B eu também não tenho. Na verdade, eu acho que eu tenho, mas talvez elas não sejam logical partitions. Mas enfim, funciona do mesmo jeito, eu tô copiando aqui os comandos que ele deu, porque é o tutorial Que ele fez, e bom, funcionou de qualquer forma Se falhar ali não vai dar problema nenhum Beleza, então agora a gente chega na parte que a gente quer Que é instalar o sistema em si, e isso demora um pouquinho, tá? Então vamos copiar aqui E... então é fastboot flash system, aqui é na partição system, né? Daí no meu caso vai ser lineage 17.1 tal, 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 ponto img Lembra que a gente extraiu o ponto .xz, né? Então aqui vira o ponto IMG. Vamos baixar? Baixar não, é executar. Antes vou tomar meu cafezinho. Deixa eu botar a imagem do celular de fundo. Isso aqui pode demorar um pouquinho, tá? Eu vou deixar sem cortar, sem edição nenhuma, justamente pra vocês verem é, exatamente o que tá acontecendo aqui, né? Ele quebra a imagem que a gente passou em imagens menores aí ele vai adicionando, né? Tipo, um pedaço, aí adiciona outro pedaço, adiciona outro pedaço e tudo mais. Ah, e outra coisa... É... Eu não sei se ainda não decidi se eu vou colocar nesse vídeo é, eu restaurando a stock ROM, né, a ROM padrão do Android no meu celular, ou se eu faço um outro vídeo. Talvez eu vire um outro vídeo porque esse aqui já tá ficando meio longo, já tá com 24 minutos, é, 25, né? Então, beleza. A gente voltando aqui pro vídeo, a gente conseguiu instalar o sistema e agora uma uma parte que é meio confusa, né, para pelo menos foi confuso para mim que é. Bom, a gente vai é, dar esse Fastboot-w aqui. Ele era desnecessário na verdade, porque ele apagou o user data de novo. Mas aí eu vou vir aqui nessa outra anotação do outro vídeo do cara, que é o vídeo dele de restaurar o firmware. E por algum motivo não funciona se eu não fizer isso daqui, tá? Eu vou copiar tudo isso daqui para ele apagar um monte de coisa de novo ele vai apagar uma partição chamada carrier uma chamada de novo a user data metadata ddr e depois ele vai dar um fastboot oem fb mode clear tem muita redundância aqui mas é importante que funcione. então por exemplo esse permission denied não é porque não tem permissão permissão eu tenho mas é que a o metadata não é uma partição que existe no meu caso no seu caso pode ser que exista e o mesmo vale aqui para o ddr Tranquilo, feito isso, a gente vai voltar aqui e vai copiar este comandinho que é o Fastboot Reboot. E antes de eu executar ele, deixa eu botar aqui meu celular de fundo, né? Daí vocês vão ver que o meu celular ele vai reiniciar. Deixa eu jogar aqui. Ah, deixa eu jogar o um terminal aqui para esse lado. E talvez fique melhor vocês verem. Então ele está reiniciando, demora um pouquinho para reiniciar. Deixa eu até botar o celular um pouquinho mais para cá. É isso, ele vai demorar um pouquinho, mas eu vou deixar gravando não vou cortar nem editar nenhuma dessas partes porque é importante né então ó, ele começa carregando demora uns minutinhos tá é, para fazer essa primeira instalação essa primeira esse primeiro carregamento e esse símbolo aqui é, mostra que tá funcionando a Lineage está sendo instalada normalmente então é só a gente esperar um pouquinho que logo logo ela estará instalada Bom, enquanto isso, vamos falando de outras coisas. Ontem eu passei o dia inteiro instalando e desinstalando várias GSIs, porque eu tentei instalar a Lineage 20, que é o Android 13. Só que, pô, coitado do meu celular venho, né? Ele não tancou. Bom, foi muito mais rápido do que eu imaginei. Bom, para mim, como a gente tá conectado no USB, é, ele apareceu aqui, ó. Você quer permitir a depuração USB? Aí, ou allow USB debugging, né? Aí eu vou dar aqui always allow this from this computer, ou seja sempre permitir a conexão deste computador, e clicar aqui em Allow. Beleza, e aqui está a telinha da LineAge. Eu vou até tentar conectar aqui pelo screen copy de novo, para ficar melhor para vocês verem. Vamos ver se funciona. Ah, preciso escolher o dispositivo certo, porque eu tenho dois Androids conectados no meu computador. Aí, beleza. Então, vai dar para vocês verem exatamente o que eu estou fazendo aqui pelo Screen Copy. Então, ó, eu vou clicar aqui em Next, fazer a primeira configuração. Eu vou deixar em inglês mesmo. Se você quiser, você pode botar em português. Aqui eu vou ajustar para o horário de Brasília. Só procurar, meio difícil. Aqui, ó, GMT 3 Tranquilo, Next. É, eu vou configurar aqui o meu Wi-Fi. Eu não quero mostrar para vocês a senha do meu Wi-Fi, né? então deixa eu jogar para a janela. Prontinho, conectou no Wi-Fi. E a gente dá next. Uh, permitir. Ó, permitir aplicativos que. Bom, é para permitir aplicativos a pedirem sua localização, né? Tá. Então vamos dar next. É ajudar a LineageOS ao permitir que envie diagnósticos né, e problemas relacionados à LineageOS. Nesse caso eu vou desativar, porque isso aqui não é um projeto oficial da Lineage, né? Isso aqui é não oficial. Embora o código seja aberto, verificável, qualquer um pode ir lá e ver o código para ver se tem algo malicioso. E muita gente faz isso, né? Inclusive não tem nenhuma é, suspeita de que isso aconteça de fato. Então eu vou desativar para não ficar poluindo ali o log dos caras com informações de um sistema que não é nem o oficial. Né? Então vamos lá, next. Daí se quiser colocar ali o fingerprint, né? o... a digital do dedo, ele funciona, pelo menos no meu celular. A gente pode colocar aqui um pin. Eu não quero um startup vou colocar um, dois, três, quatro mesmo, só para. Ou precisa ter mais. Vou colocar até seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá, aí se você já teve algum Lineage antes, né? Você pode restaurar um backup, no meu caso eu vou pular é, e vamos dar start no nosso sistema. Então, como vocês viram antes, <coughs> esse aqui é o wallpaper padrão. É, esses são os aplicativos que vêm por padrão instalado né, no, no Lineage 17. E vocês podem ver que... Bom, eu não sei o que, que eles são, tá? Esse Audio FX aqui, eu não tenho a menor ideia para que ele serve Com certeza deve ter um vídeo lá no canal do VHData falando sobre isso, mas... Talvez seja algum fix, né? Alguma correção para algum problema é, de áudio, sei lá Aí tem o Browser ele é... Esse aqui, no caso, ele é baseado em Chrome, né? e Enfim, é... vocês podem estar utilizando ele Tem uma calculadora... Isso aqui é bem padrão, tá? É, eles só botam, tipo, uma estilização, botam uma... É, um estilo visual em cima de aplicativos que já vem instalados por padrão no Android Vanilla total, né? o AOSP. Então, por exemplo, no AOSP que eu instalei, ele tinha um navegador que era a coisa mais feia do mundo, que era o Android WebView Web Browser, que ele é só, tipo, o navegador mais... É, com cara de desenvolvimento, né, de, de programador mesmo, ali, é só para quem tá usando o Android mais padrão mesmo, que nem as próprias fabricantes, né, as fabricantes elas pegam o Android mais vanilla que existe e elas constroem em cima dele. E, enfim, o AOSP é o Android mais puro que vocês podem encontrar, o que não é o caso que da Lineage, né? A Lineage ela é um projeto open source que pegou o AOSP e transformou ele num num sistema é, mais voltado ali a privacidade, tudo mais, enfim. Então tem a calculadora, tem o calendário. Beleza. Aí tem a câmera, no meu caso a câmera nunca funciona em GSI, eu não sei porquê, tá? É, mesmo sendo o Android 10 ele não funciona. Tem um relógio, bem padrãozão, né? Tem contatos. E-mail. Files. Para você explorar o seu sistema de arquivos. né? É, galeria. Como eu não tenho nenhuma foto, que não vai servir para nada. É, mensagens SMS. Música. Telefone. Isso aqui é para gravar áudio. E para gravar a tela, aparentemente. Eu nunca tinha visto esse aplicativo, pela verdade. E configurações. Então, beleza. Esse aqui ele é a versão padrão zona padrãozona ali do Lineage OS. Eu imaginei que ele ia vir com acesso de super usuário, mas pelo visto ele não veio. Com a... Dessa vez. Eu não sei se deu alguma coisa errada ali na, na instalação ou tudo mais, mas... Fazer root nisso aqui é bem facinho. E eu posso fazer um outro vídeo explicando como que funciona o root. Então este é o Android da é, stock, é, stock não. Isso aqui é o custom rom, a GSI, melhor dizendo, né, do da Lineage OS 17. E fica aí a recomendação para quem quiser é, experimentar, brincar aí com tecnologia e aproveitar um aparelho que já estava morto, né, sem utilidade nenhuma aí na tua casa, no canto aí da tua gaveta, vocês podem resgatar ele para estar brincando aí um pouquinho com outros sistemas. Então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Tomara que você tenha gostado. Se foi útil para você, já deixa aí seu like, já se inscreve aqui no canal. E é isso aí. Só deixa eu ver se eu tô faltando, esquecendo alguma coisa. Não, ah, tá tudo aqui, ó. A gente fez tudo, a gente baixou o Stock ROM, baixou a GSI, apagou as partições, instalou a GSI e testou ela. Está tudo funcionando. Algumas GSI, se você é, reiniciou o celular, ela para de funcionar. Então vale a pena você fazer todo esse tipo de teste. Todos esses links estão na descrição e é isso. Mais uma vez, se você gostou deixa seu like se inscreve aqui no canal que vai ver vários vídeos aí de tecnologia, Android, hacking, segurança da informação, um monte de coisa junto e misturada aparecendo aí na sua timeline, beleza? Então eu fico por aqui e até mais.